E vem outra vez o time do Figueirense. O passe foi na direção ali do Weber. E ele conseguiu tomar a bola do zagueiro do Atlético. Fez o cruzamento para trás. Elias! Gol do Figueirense! Elias, o camisa 10. Vibra o torcedor do Figueirense no Vale do Aço. Na bobeira do setor defensivo do Atlético, o Weber, que você está vendo aí, tomou a bola do Werley, fez o cruzamento e o Elias pegou de primeira para mandar para o fundo do gol. Aos 8 minutos, o Figueirense faz 1 a 0 com Elias. É assim que o Werley quer ser reconhecido, quer ser aplaudido pela torcida? Não tem como, né? Lateral Coutinho cobrou o lateral na direção do Júlio César, que ganhou no corpo do Heron. Leonardo Silva vai para a marcação, ainda o Júlio César, sai o cruzamento, Elias, perna direita na bola! Gol, Elias, do Figueirense! O segundo gol do Figueirense aos 45 minutos do primeiro tempo. Para a alegria do Jorginho e da torcida do Figueirense espalhada por todo o Brasil. Perna esquerda na bola do Elias. No passe do Júlio César. O Elias veio de trás. Perna esquerda na bola e mandou para o fundo do gol. Elias. Até para recuperar o apoio do torcedor. Olha o passe aí do Berola. Lá na grande área. Wesley tentou a jogada individual. Conseguiu passar. Vieram 2, 3 para cima dele. Berola. Caiu, pediu a falta e o árbitro marcou. Richarlison na cobrança, na falta, perna esquerda na bola. Gol do Atlético. E pareceu Dudu Cearense, o camisa 8. O Atlético diminui logo no início do segundo tempo a 1 minuto. Toque de cabeça de Dudu Cearense, do Atlético. E na sequência ele trombou com a trave. Valeu o esforço na cobrança de falta de Richarlison. Dudu Cearense acabou de entrar no jogo. Se jogou na bola, trombou com a trave. Se o Dudu tivesse conseguido jogar, poderia ter sido a história ser outra, mas fica um Atlético desorganizado. O torcedor agora não gostou porque o Dudu saiu do lance, né? O torcedor tem que compreender, o cara não tá conseguindo jogar, né? É difícil, ele tá mesmo só com um ponto. Por ele não estaria em campo, não tem a mínima condição de jogar. Tá mesmo ali como figurante. E agora ele vai sair. A gente vai sair, já sinalizou que vai sair. Olha só, agora ele é vaiado até pelo torcedor. Olha só. Dorival o cumprimenta, não tem condição, a mínima condição de permanecer em campo. Olha aí, está acompanhado pelo massagista Belmiro, sentindo dores,